E aí, jovens, beleza? Todo mundo na paz, tranquilidade aí? Beleza. Jovens do Bonsai Aquarismo, esse é o canal nosso aí, que graças a Deus tá crescendo e rápido, graças a vocês. Bom, espero que a iluminação esteja boa, hein? Eu resolvi fazer aqui. Vocês estão vendo alguma coisinha diferente? Alenocária e tal. Eu tô começando a entrar na. Tô começando a colocar ciclídeos. Vocês vão ver que meus neons cardinais sumiram. Tô entrando com ciclídeos. Depois eu vou estar fazendo um layout. Vou colocar no canal para vocês aí direitinho. Para ciclídeos. Aí eu vou fazer um outro aquário. Bom, o intuito do vídeo é tubarãozinho que eu fiz. Coloquei para você. Eu não coloquei aqui, eu passei a resina. Você pode ver que tá brilhando, tá bem rígido já. Ah, não vou colocar não. Eles assustaram um pouco. Você coloca perto assim, eles deram uma assustada. Aí, mas bom, tá aqui, ó. Eu fiz mais ou menos esses centímetros a minha mão aqui perto, por causa do tamanho do meu aquário. Depois eu vou estar colocando ali no cantinho. Acho que lá pro canto ali. Vindo pra fora. Quem chegar aqui vai olhar, vai falar: nossa, meu, que legal. Bom, coloquei a resina, já passei. Coloquei um pouquinho de pó de serra aqui, como vocês viram, né? Mostrei direitinho pra vocês, ó. Tá? Bem legalzinho ficou o projeto. Acho que, bom, eu dei uma focada aí, né, pra vocês. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Tá dando pra ver aí, né? Projetinho. Acho que ficou bem legal. Ficou bem realista, né? Eu gostei. Não acredito que deu muito trabalho a plantinha 3D aqui, ó. Tem videozinho no canal aí depois. Tô fazendo uma outra. Eu achei bem legal. Tubarão. Tubarão zumbi? Eu não sei. Eu vou ver aí o que que eu vou estar colocando. Os dentes estavam mais afiados, mas eles ficaram, não ficaram tão. No começo aqui tá até bem legal, tá vendo? Depois eu preciso rever, eu esqueci, eu não tenho muita prática com esse biscuit. Ele retrai o biscuit um pouco, né? Preciso fazer primeiro, deixar endurecer, eu vim com isqueiro, alguma coisa. Endurece, aí quando ele retrai, eu venho com uma lixinha e dou uma afiada para os dentinhos ficar assim, ó. Perfeitos, beleza? Bom, mas é isso aí. Tá aqui o tubarãozinho. Sempre eu coloco minhas coisinhas aqui. Dessa vez não vai dar pra pôr, não. Ele não cabe aqui, não cabe. É a beiralzinha aqui. Vamos deixar aqui. Aí. Ó, dá pra ficar até em cima, hein? Da tampa. Ficou legal. Ah, isso aqui, ó, pra quem eu acabei não demonstrando. Eu acho que se você coloca ele aqui, ó. Quando você. Eu coloco a pedra ali, eu vou dar uma enterrada um pouco na terra, no substrato. Ele vai parecer que tá flutuando de verdade. Isso aqui é uma tampa de caneta, beleza? Eu cortei a tampa de caneta, coloquei aqui. Aí quando eu passei a resina, ó, lembrando, muita gente vai estar me perguntando, sempre me pergunta. Se você não colocar o biscuit, vai alterar o seu pH. A tinta vai sair do seu projeto, vai alterar o seu pH. Você tem que colocar, desculpa, eu tô sempre falando na mesma, batendo na mesma tecla, mas para depois o pessoal não vir e falar: ô, Alexandre, você não falou, morreu meus peixes. A gente não quer isso. Eu tô ensinando coisas boas para vocês, tem que ensinar desde o começo, meio e fim. Tem que colocar a resina, a epóxi. Não tô ganhando nada com isso. A marca não me patrocina, mas é o único produto que eu coloquei aqui no meu aquário, quase 6 anos, 5 anos, sempre fazendo trocas parciais e olhando sempre a água, fazendo os testes, não altero o teste. Isso aqui que tinha aqui embaixo era cimento branco, tinta, acrilex para tecido, nunca saiu nada, porque eu coloquei a resina, então você tem que colocar a resina. Não tem que colocar verniz e isso e aquilo, não. É a resina epóxi cristal rígida.
Para brindes e laminados, você encontra no Mercado Livre. Eu não sei se tem lojas físicas para vender, mas no Mercado Livre comprou, está na sua casa. É, compra a mais. Esqueci o nome. Ela é um pouco. Tem a mais fina e tem a mais grossa. Compre sempre a mais grossa. Ela é. Não pega tanto nos devidos detalhes igual a fina, mas a resistência, a durabilidade dela é bem maior, tá? Compra essa mais concentrada, vamos dizer assim. Beleza? Então vocês têm que passar. Se não passar, vai alterar o seu pH, vai morrer peixe. Passou, sem problema. Passa sempre passa umas duas mãos. Que nem quando eu fiz aquela casa da família Adams, aí você passa umas três mãos, demãos, por causa que tem os vincos e tal. Como esse projeto não tem tanto vinco, acho que duas demãos tá bacana. Beleza? Se você não passar, vai alterar. Você pode deixar ali, vai ficar meio flutuando por causa da tampa. Ou deixar aqui, ó. Olha lá. Ficou bem legal, hein? Gostei. Beleza, jovem? Vamos ficando por aqui. Dúvidas, críticas, posta embaixo. Eu vou estar respondendo. Se porventura eu não responder, é porque o YouTube não me mandou. Já aconteceu com algumas pessoas de fazer a pergunta, só que eu não recebi a pergunta. Tipo, tem vários vídeos, aí depois de meses a pessoa posta, eu não vejo. Eles não me mandaram uma mensagem, eles não me mandaram um e-mail, entendeu? Se você colocar joinha lá, escrever, o YouTube vai ver. O computador deles vai ver que você tá gostando do vídeo. Quando você fizer alguma pergunta e vir para mim, aí eu vou ver, aí vai aparecer. Parece que é isso. Quando a pessoa não interage com o canal, não interage com o vídeo, parece que com algumas pessoas, não é todas, uma ou outra já aconteceu. Aí ela escreve lá e eu acabo não vendo porque não chegou para mim, né, um e-mail, uma mensagem. Quando a pessoa interage, coloca um positivo, um joinha, escreve alguma coisa tal, aí a pessoa manda alguma coisa com relevância para ela, uma pergunta para ela poder vender, fazer, para dar de presente ou para ela mesma, eu consigo responder bate pronto. Porque veio para mim, aí eu entro lá e respondo com todo carinho, beleza? Se caso acontecer de eu demorar para responder, vai lá no vídeo, dá um joinha, escreve qualquer coisa, depois você escreve de novo. Provavelmente aí o YouTube vai mandar mensagem para mim. Beleza? Mandou e aí eu respondo para vocês. Beleza? Obrigado de coração por estar sempre dando joinha, like e comentando aí. Por causa disso o canal tá crescendo e ideias tem até a mil aqui as ideias, né? E tô tentando pegar um tempo para fazer as duas coisas, bonsai e o aquarismo, beleza? Mas ideias vão ter várias aí, tá bom? Graças a vocês. O que vocês me passam, apenas eu retribuo. Beleza, jovens? Vamos ficando por aqui. Muito obrigado de coração. Valeu, jovens!